Bancária. Dando continuidade à CPI do pedágio, né? Estamos aqui com mais um integrante da CPI, o deputado Kielce. Deputado Kielce, né? Satisfeito com Guarapava, com esse trabalho que está sendo feito aqui na nossa região também, deputado? Gostei muito, não só da instalação de uma comissão especial que vai fazer em paralelo à CPI dos pedágios, um estudo também do impacto econômico, financeiro e também social que o pedágio influencia a Guarapava e região. Nós estamos com essa CPI carregando não só um dilema para todos os paranaenses, mas eu tenho convicção, Rony, convicção absoluta, que a CPI já está fazendo uma pressão no próprio governador, que o governador não vai fazer uma lambança, que já estava prevista a lambança, de prorrogar os contratos e ainda dar oportunidade de continuar este crime continuado chamado latrocínio. Roubo nas praças de pedágio, seguido das mortes nas estradas. Deputado, o que a gente vê assim que parece que o tempo que eles têm para cumprir o que está escrito no contrato é impossível, deputado. Eles não vão cumprir nada. Isso é tudo mentira. Isso é mentira. Os contratos foram alterados. Se nós pegarmos o contrato originário, eles deixam de fazer apenas 90% do que deveriam fazer, principalmente citando Eco Cataratas e Caminhos do Paraná. A Eco Cataratas, falar para o telespectador, ela não tem que fazer mais nenhum quilômetro de asfalto até o final do contrato e vai arrecadar ainda mais 2 bilhões ou 2 bilhões e meio com os reajustes. Já arrecadou 1 bilhão e 600. É justo ter arrecadado 3 bilhões e 600 para fazer 40 quilômetros de duplicações, sendo que com 3 bilhões e 600 você pode fazer quase 10 mil quilômetros em duplicações? É justo? Não é justo, né, deputado? Agora, o senhor tem ideia assim, de quantas mortes já no Paraná por acidentes? Inclusive a nossa região, o senhor deve ter um estudo sobre isso também? Oficiais pela Polícia Rodoviária Federal e Estadual, nós temos quase 6 mil mortes diretas. 6 mil mortes é mais do que a guerra do Iraque, mais do que morreram de soldados americanos na guerra do Iraque. Vocês diluam isso nas famílias que perderam os entes queridos, os pais de família que deixaram as famílias abandonadas, que a sustentabilidade destas famílias passa a ser ou do governo ou de algum outro familiar que vem assumir essas famílias. O impacto de alguém perder um filho, você perder um filho, você tem filhos? Tem filho, Rony? Sim, claro. Imagine você perder um filho na estrada, o que significa para você isso? A tua vida diminui 80% o teu ânimo de vida. Por isso eu quero dizer aos covardes das concessionárias de pedágio, aos donos que devem estar em algum iate, em algum canto do mundo, em algum avião de luxo, tentando coibir e corromper algum político. Não façam isso. Ponham seus filhos num carro mil, num dia de chuva, ponham 5 das 6 concessionárias, que são só 5 proprietários gerais do Estado, e venham de Curitiba até Foz do Iguaçu num dia de chuva, à noite e neblina. Num carro mil, sem ar-condicionado ainda. Impossível. Com o vidro bem embaçado. Eu quero ver se vocês têm coragem de fazer isso. Deputado, muito obrigado pela entrevista. Nós da TV Araucária agradecemos, né, a sua participação no nosso programa. É claro, sempre à disposição sua. Muito obrigado. Que a gente possa trazer uma solução, uma informação correta e que todos aqui se mobilizem. Nós vamos precisar da mobilização social de todas as classes, do mais simples operário até o mais competente empresário. Por favor, vamos mudar este crime chamado pedágio no Paraná. TV Araucária. Márcio, boa tarde. Dia 24 é uma caminhada. Como que vai ser essa caminhada? Essa caminhada vai ser ali no Vale do Jordão, no entorno dos rios Jordão, Rio das Pedras e Rio Bananas. Os dois juntos formam o Rio Jordão. Então a caminhada, o objetivo dela é propiciar um contato íntimo com a natureza e ao mesmo tempo conhecer essa região de Guarapuava, né, no Vale do Jordão, que tem uma beleza singular. A natureza em estado ali de pureza, né? Uma das águas mais puras do Paraná são as águas do Rio Bananas. Então todo ano eles fazem uma análise dessa água. E a natureza tem ali uma biodiversidade
nós temos os animais nativos, nós temos as aves, né? E é um momento de esporte, lazer, e ao mesmo tempo divulgar o que existe de bom em Guarapuava. Especialmente aquilo que é ligado ao turismo rural e com a agricultura familiar. Então, além do passeio, da contemplação da natureza, nós teremos oportunidade de mostrar aos visitantes os produtos coloniais aqui de Guarapuava. O que, que o produtor de Guarapuava sabe fazer de bom. Então, desde o seu pão caseiro, doces, geleias, um café rural, frutas, né? E além disso, um almoço também típico. Vamos ter um almoço com arroz de galpão, quirera com costelinha de porco, saladas, pão caseiro, frutas. Então tudo isso aliado para mostrar um dos atrativos principais de Guarapuava, que é o Vale do Jordão. É a primeira vez que acontece isso, Márcio, ou não? Aqui em Guarapuava é a primeira caminhada que nós vamos realizar. Já existem 65 circuitos no Paraná e no Brasil centenas de caminhadas. Então a nossa intenção é, com essa primeira, né, ela vai se repetir anualmente, sim, melhorar cada vez mais as nossas caminhadas e implantar também nos outros distritos, no Guaracá, no Guará, Entre Rios, Palmeirinha, que Guarapuava é um dos maiores municípios em extensão territorial. E as suas belezas cênicas, as suas estradas rurais, caminhos, a sua natureza, tem muito potencial para fazer esse tipo de atividade. Início, que horas, Marcos? 7 da manhã com o café rural, ele vai até umas 8h30, quem chegar um pouquinho mais tarde vai ter café ainda, né? Mas nós pedimos às pessoas que façam inscrição e a reserva do café do almoço, para que possa ser feito na quantidade certa. Quem não reservar pode chegar lá e não vai ter café, ou não vai ter o seu almoço. Então é interessante fazer a reserva pela televisão, vai ser divulgado no site da prefeitura. Então é só entrar em contato ali com os telefones, pode ser no SESC, na Emater, na própria prefeitura, na Secretaria de Agricultura. E no dia nós teremos algumas inscrições abertas, para quem não teve chance, mas é melhor reservar antes, para garantir. É. Em todo caso, faz no local lá também, né, Márcio? No local dá para fazer, mas é como eu disse, a expectativa é de trazer um grande público, e de repente alguém depois não vai ter mais como fazer a reserva para o seu café, né, que é R$7, e o almoço que é R$13. O almoço está previsto para que horas, Márcio? A partir de meio-dia. Quem começar a caminhada no horário previsto, que é 8 horas a largada, não é uma competição, é uma caminhada de apreciação da natureza, contemplação. Então não é uma competição. Então em 3 horas e meia consegue completar o circuito tranquilamente, 4 horas. Então meio-dia começa o almoço. E vai até chegar o último caminhante. A gente calcula que quem vai mais devagar vai chegar em 5 horas. Então 13 horas, 13h30, deve encerrar o almoço já com as últimas pessoas que terminaram a caminhada. Márcio, obrigado. TV Araucária sempre à disposição. Estamos aí sempre em parceria com a mídia, né, com todos os parceiros que estão ajudando. Nós temos grandes parceiros aí construindo esse primeiro circuito, né, o Circuito Vale do Jordão. E a intenção da prefeitura é isso, é prestar serviços, né, para a comunidade, para a população, e trazer coisas interessantes para Guarapuava. Eventos importantes. Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem, aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR-277. Vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Lanchonete e churrascaria Catarinense. Farma Nossa, no centro de Guarapuava. Tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 30 36 12 12. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem Jota Losso. Jota Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem Jota Losso. É família certa, tá no imóvel certo. Jota Losso é caminho aberto pra quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. Jota Losso Imobiliária. Pensou em construir ou reformar?
Venha para o Tijolão. Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, vem e confira. Tijolão.